Vamos chegando! Porque domingo é dia de nosso campo e você vai ver como a tecnologia pode ajudar na pecuária. Pesquisadores estão tentando mudar o DNA dos bois para que os bezerros nasçam sem chifres. A expectativa de quem plantou soja. A gente não reclama não, tá muito bom, eu acho que ainda vamos ter uma boa safra. E uma receita de queijo Minas Frescal. É um queijinho suave, macio e levemente salgadinho. O nosso campo é domingo, às 7h25 da manhã, depois da Santa Missa.